Salve, tripulação! Tudo bem com vocês? Gabriel Bismarck e Ana. Com mais um vídeo, mano. Galera, a gente acabou de reagir à União Otaku do Byakuran. Eu tô baixando, a gente curtiu demais isso, esse som, rapaziada. E vamos estar reagindo hoje ao rap do Idi, que Itachi fritou um ovo. Então o negócio vai ser louco. Amanhã. Quem fritou um ovo? Itachi, o irmão do Sasuke, Naruto. Ah, tá. E é isso aí, família. Se você é novo no canal, já começa se inscrevendo, deixando um like nesse vídeo, se inscrevendo no canal. Inscrevendo o quê? Inscrevendo no canal. Ah, tá. E segue nosso Instagram, estamos nos comentários fixados. Isso aí. E é isso aí. Amanhã a gente vai soltar vídeo de mitagem, então amanhã tem mitagem no canal. A gente já fez react. O que é mitagem? Mitagem de anime, é vídeo zoeiro de anime. Ah, e tá. E é isso aí. 3, 2, 1, fui. Estala pra mim, não consigo estalar com a esquerda. Foi. Se inscreva no meu segundo canal de rap, Kyoto. Anime. Link na descrição. Eu sou inscrito no canal do Kyoto. Byakuran. Byakuran. Rap zoeira. É nóis. O dia começou, pego o manto da Katsuki. Abra a geladeira preparado pro ataque. Escolho a tigela e já tô preparado para fritar o melhor ovo que já foi fritado. Um rápido movimento, eu quebrei esse ovo. Jogo um pouco de água e ativo meu olho. Infelizmente quando abro algo deu errado. Tinha uma casca na gema e volto ao trabalho. Lava a frigideira e boto o avental da Katsuki. Dessa vez a gema estoura e não há quem me ajude. Eu já estou frustrado porque esse ovo não frita. Já tô puto que suei na terceira tentativa. Ou algo de errado, não é pra ser assim. Porque eu matei meu clã, a resposta tá aí. Mas que inferno, caralho, eu não consigo fritar. Juro por tudo que esse ovo ainda vai me pagar. Esse ovo é o mais forte que eu já fritei. Esse é o melhor ovo que eu já enfrentei. É uma pena esse ovo não fazer parte do clã. Senão pra todos os ovos não tinha um amanhã. Esse ovo é o mais forte que eu já fritei. Esse é o melhor ovo que eu já enfrentei. É uma pena esse ovo não fazer parte do clã. Senão pra todos os ovos não tinha um amanhã. Não sei quantas tentativas tentei fritar esse ovo. Mas toda vez que eu tentava, dava merda de novo. Não podia desistir, certeza que Deus me odeia. Dessa vez saiu bom, mas grudou na frigideira. Eu já não aguento mais lavar tanta louça. Eu já não aguento mais, mas não tenho escolha. A cozinha cheia de ovo, mas não é o certo. Sasuke não use pegar um ovo incompleto. Uma próxima tentativa eu vi que os ovos acabou. Mas meu Sharingan até nos ovos ele ativou. Até que tive uma ideia, sua mãe vou ameaçar. Roubo o ovo da galinha e começo a fritar. Dessa vez eu tava esperto, tira a casca e o suor. Pois Sasuke está com fome, tenho que dar meu melhor. Finalmente fritei o ovo e posso sair de cena. Fritei tão bem esse ovo que saiu com duas gemas. Esse ovo é o mais forte que eu já fritei. Esse é o melhor ovo que eu já enfrentei. É uma pena esse ovo não fazer parte do clã. Senão pra todos os ovos não tinha um amanhã. Esse ovo é o mais forte que eu já fritei. Esse é o melhor ovo que eu já enfrentei. É uma pena esse ovo não fazer parte do clã. Senão pra todos os ovos não tinha um amanhã. Caraca, mano, curti demais. Família, chegamos no final da reação, mano. E caraca, mano, eu tô me surpreendendo com o Byakuran, rapaziada. O cara já comentou, tá gostando? Família, nota 100/100, mano. Byakuran manda demais, você é louco. Ela morreu, velho. Rapaziada, ela morreu, mano. Tem alguma coisa a falar desse rap? Rapaziada, não tá dando. Se liga, olha, gostamos demais. É o seguinte, se você é novo no canal, já se inscreve, deixa like nesse vídeo. Vamos fazer essa porra aqui, tá morrendo de graia. Calma só, é um ovo. Ele saiu só com duas... Tá chorando. Família, chegando no final. Clica no Instagram, no comentário fixado. Se você é novo, se inscreva, deixa o like nesse vídeo. Valeu, é nóis. Consegue finalizar? Fui.